282 mil votos. Que festa é essa, deputada? É isso aí, Motinha. Um agradecimento a todo o povo, né? O povo de São Bento do Una, o povo da região, o povo de Pernambuco, que nos concedeu esse voto de confiança, né, de poder, a partir de fevereiro, dia 1º de fevereiro, estar representando a voz do Agreste, a voz do povo do interior, a voz dos pernambucanos na Assembleia Legislativa. E essa festa foi feita com muito carinho, com muito amor, para todo mundo, né? Esse momento que a gente precisa do nosso país, do nosso estado, de união. Então essa festa está aí para a gente mostrar que é possível estar unido, né? Querendo o melhor para o nosso povo. A deputada é chorra, mas ela sabe fazer festa.